Bom, nós chegamos aqui no final da estrada aqui que vem do Salão Dourado. Estamos chegando aqui na Ponte Queimada, que atravessa o Rio Doce. É uma ponte de um tablado de madeira, 200 metros de comprimento. A ponte, assim, a informação que eu tenho, vi pela internet, ela está muito deteriorada, né? As madeiras aqui, possivelmente eles devem, não interditaram, mas eles aconselham não passar nessa ponte de carro com veículo. Até a pé tem que ter cuidado. Eu não tenho coragem de passar com carro aqui. Tá vendo? A madeira tá toda podre aqui no início. E esse aí é o Rio Doce. Olha que bonito. Desse lado aqui, na margem esquerda do Rio Doce, é o Parque do Rio Doce, né? O Parque Estadual do Rio Doce. E aqui é a ponte, ó. Olha o estado que tá essa ponte. Muito perigosa. Eu não tenho coragem. Pregos soltos, assim, aparecendo nas madeiras. Aqui. Perigoso furar o pneu. Cachoeira aqui, ó. A região é muito bonita. Mas eu não passo, eu não tenho coragem de passar com carro aqui não. Olha só. Olha a situação aqui. Tá vendo? Buracos aqui na ponte. Isso aqui tá muito bonito. Que bonita a mata do parque. Essa ponte liga a cidade de Pingo d'Água até a cidade de Timóteo, né? E nós fizemos o percurso invertido. Viemos de Timóteo ali em Cava Grande, passamos pelo Salão Dourado, que é a entrada ali do posto de fiscalização ali do Parque Estadual. Chegamos aqui na Ponte Queimada. Mas nós vamos retornar daqui, passar de novo pela mata, vim aqui para conhecer. Olha só o estado da ponte. Olha aqui. Eu não tenho coragem de passar com o carro. Tem gente que passa ainda, viu? Eles aconselham já não passar. Por mim, eles deviam interditar essa ponte enquanto não faz a reforma. A reforma dela. A estrutura dela é bem sólida, é de concreto, pilares de concreto e vigas de ferro. Mas tem esse tablado de madeira aqui por cima, aqui, ó. Eles tinham que trocar tudo isso aqui. Toda essa madeira, assim, essa madeirada podre que tá aqui, ó. Eu não sei se aguenta o peso de um carro hoje em dia, não. Alguma madeira, olha só. Olha a situação ali. Podre. Tá vendo? Não dá pra passar com o carro aqui não. Olha aqui. Ele passa logo aqui embaixo.
cheio de buracos. É um rio caudaloso. Esse rio doce. Olha só o estado da ponte. É um perigo. Olha aqui, olha o buraco. Não dá para passar aqui não, com o carro. Tem que ser muito corajoso. Alguns falam que dá, que passam e tudo. Inclusive eu não vi, hoje nós estamos numa segunda-feira, dia 5 de setembro de 2022. Nós percorremos a estrada aqui, não vimos, não encontramos com nenhum veículo pelo caminho. Então provavelmente o pessoal está evitando passar por aqui mesmo. Eles vão, precisam da quem está em Pingo d'Água e quiser chegar em Timóteo, vai ter que dar uma volta lá por Ipatinga. Deve andar mais de 40, 50 quilômetros. E por aqui seriam 20 quilômetros. Mais ou menos, pouco mais de 20 quilômetros, né? Mas não tem condição não de passar por aqui não, com veículo não. Olha só, olha o estado dessa ponte. Não tem condição. Eles precisam reformar isso aqui para poder ajudar a população, né, das duas cidades. Olha ali, lá no fundo tem uma praia, um areião ali, uma praia no reduto ali, muito bonito. Bom, agora nós vamos retornar. Está aqui registrado a ponte queimada sobre o Rio Doce, em Pingo d'Água. Nós vamos retornar novamente para a sede do parque, onde nós estamos hospedados, lá no alojamento da sede do Parque Estadual. O morador de Pingo d'Água está passando aqui de moto. Ele falou que se for dar a volta, tentar evitar essa ponte aqui para ir para Timóteo, passando aqui por uma estrada aqui na margem direita aqui, vai sair lá em Patinga. A volta, segundo o motoqueiro aqui, é uma volta de uns 80 quilômetros que tem que dar. E aqui você economiza muito caminho. Eu achei que era uns 40 ou 50 quilômetros, mas é uns 80. Em torno de 80 quilômetros. Se, para quem quiser evitar essa ponte aqui, para quem sai de Pingo d'Água e quer ir para Timóteo.